em 35 km, sendo que este cabo OPGW, além de funcionar como para-raio para o sistema elétrico, ele transmite dados através da fibra ótica existente em seu interior. Da subestação SE7, temos a linha de distribuição com 13 km de extensão, levando 13.800 volts para todo o sistema de automação da barragem de Negros. Brasil, acima de tudo, Deus, acima de tudo! Yeah!